Il y a beaucoup de monde ici. Oui, il y avait beaucoup de monde. Les paris Dakar, ils vont passer à Saint-Louis par la place. Ils sortent les grands d'une bas, ils font le truc lac. L'arrivée, c'était là. Les gens, ils venaient partout dans le monde pour regarder les paris Dakar. Les camions, les voitures, les motos. Aqui, nesse morrinho, era o pódio dos grandes vencedores do Paris-Dakar, em frente ao Lago Rosa. E por qual a cor rosa? A cor é a cor das algas e dos micro-organismos que se chamam de bactérias. Nós estamos em São Luís do Senegal, aqui foi a antiga capital do país, a antiga capital da colônia África Ocidental, como os franceses chamavam. É uma cidade que é uma ilha, de um lado é rio, do outro lado é o Oceano Atlântico. Deserto, e agora são 40, estamos com 42 graus. Je m'appelle Mohamed. Et on est en Mori? Tani. Vai ser um dia duro, a gente vai sair daqui da capital da Mauritânia e a gente vai para o interior, numa região chamada Adrar, é o interiorzão do deserto do Saara. Hoje são quase 500 quilômetros, a gente está saindo cedinho para evitar o calorzão. A gente parou aqui, está no meio do deserto. Tem essa vila, só tem diesel, não tem gasolina, mas o nosso amigo aqui nos ajudou, foi achar um galão numa casa, 15 litros de gasolina pra gente. No final sempre dá tudo certo. A região de Adrar, na Mauritânia, tem fama de ser difícil, mas eu não imaginava que ia ser tão difícil assim. Hoje de manhã, a gente demorou mais ou menos 2 horas para fazer 7 quilômetros. Foi sofrido, sofrido mesmo. Muita areia, muita pedra, mas a gente já passou e agora vamos em frente. Valeu a pena.